será a estreia no Brasileirão, no Brasileiro. Brasileirão não. Na Série B, isso é uma vergonha. É ou não é, Sérgio? É sim, Teimbala. É sim. Não adianta mais estar falando o que fez o Ceará desaguar na segunda divisão. Não, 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 não precisa, não adianta mais. Todos sabem de cor e de salteado, Teimbala. Todos já sabem. O Ceará está voltando, retrocedeu, ó. Está voltando de marcha ré. Depois de 1.725 dias, ou seja, 5 anos na elite do futebol brasileiro, eis o Ceará retomando o caminho da volta. Deu marcha ré. Vai novamente desbravar os rincões do Brasil antes tão desprezados. Isto é, volta à Série B. Só não usa Guanabara porque tem direito à passagem de avião. Trembala, e tem um agravante, hein? Eu vou logo falar. O agravante é o seguinte, preste atenção. Você também, para depois ficar me interrompendo. É isso, é isso. O profeta do Baldão, não. Eu sou repórter. Ceará fará 19 jogos em casa, verdade? Verdade. Bom, dos 19, se o STJD não mudar a punição do Ceará de cumprir ainda 6 jogos sem torcida, dos 19 jogos, 33% desses jogos vai ser sem o torcedor. O que é uma perda irremediável. Perde dinheiro e perde apoio da torcida. É o caso de se dizer aquilo que o Matuto diz no seu linguajar tão característico. Além de queda, coice. Passa adiante, Trembala. Tudo bem. Além de queda, coice. Bem definido. Mas não vamos ficar aqui remoendo motivo, causa, não. Vai para a Série B. Vai encarar a Série B. Que faça um time digno para não cair para C. Pronto. Tem outra saída? Ficar lamentando o leite derramado? Adianta para quê? Caiu inexoravelmente para a Série B, encara a Série B, forma um time, até porque não tem jogador de elite que queira vir disputar a Série B. Então, forma um time digno de Série B para tentar voltar para a Série A. Mas atrás dele tem 19 também querendo voltar. Não é brinquedo, não. Como diz o meu amigo Jota Lacerda, grande figura, grande comentarista. Não é brinquedo, não. Está pensando que é Série B. Aí, porque desceu para a Série B, já tem lugar para voltar? Não é isso, não. A estrada é longa, o caminho é deserto, e não só tem um lobo mau, não. Tem vários lobos maus aqui para pegar o Ceará. No meu entendimento, o Ceará briga pelo acesso. Eu coloco aqui 4 times na segundona. Coloco o Ceará, o Avaí, coloco também como provável classificado o time do Sport e ainda o Atlético de Goiás. Para mim, esses 4 aí vão brigar pelas 4 vagas do acesso na Série B. O Ceará tem um time, é um time razoável, não é um péssimo time, é um time razoável. Claro que precisa de 2 ou 3 reforços, mas com o que tem aí e com o treinador, que é um bom treinador, o Gustavo Mourinho, o Ceará briga e é favorito pelo acesso para voltar ao Brasileirão. Passa adiante. Alô, alô, João Paulo. João Paulo Silva, JPS. Santo. Santos. João Paulo Santos. Não, é Silva. Silva, Silva, Silva. Silva, Silva. Silva, desculpa. GPS. João Paulo Silva. Que abacaxi lhe deram, hein? Abacaxi deste tamanho. Você vai descascar. Vai ter que descascar. João Paulo, conselho e rapé, toma quem quer. Minha tataravó, da minha tataravó, já dizia isso. Se cerque de gente competente. Siga a cartilha do Fortaleza. Siga. Profissionalize a sua diretoria.
para você exigir expediente e cobrar. Se for naquela base do amor ao clube, amor febril pelo Brasil, pelo Ceará, não vai a lugar nenhum. Fala, não só ele, mas aqui, ó, o Renito. Já disse os quatro aqui, já falou. É. Esses quatro aqui, na teoria, nem começou ainda. Mas ele tem bola de cristal. Pois é, tem bola de cristal. O Cuiabá não ia ficar na Série A, não, e tá aí na Série A, mangando do Ceará, o Cuiabá. Curitiba, a mesma coisa. Tem que equilibrar o psicológico do Ceará, porque a pancada foi grande. A pancada foi grande, grande, grande. Ou não foi? O time que estava na Série A e está agora na Série B, cara. Está na Série B? Saiu daí? Será clube de Série B? Clube não. Mas time é agora. Time é. E tem mais um detalhe. Não compra essa briga de dizer. E pode dizer, não, você é zica pro Ceará. É não. É pro bem do Ceará. Eu estou dizendo. Com esse time atual, com esse elenco atual, corre o risco de não voltar pra Série A. Anote o que eu tô dizendo hoje. É zica? Então tá bom, amiga. É zica, se você acha que é zica, é. Com esse time aí, com esse elenco aí... Ô, time ruim! Não volta! Não volta, Tribala! Não volta! Com esse time aí, eu tenho minhas dúvidas, mas pra mim, eu não volta. E eu tô falando aqui pro bem do Ceará, cara! Pro bem do Ceará! Contrata! Alô, JP! Cadê você? Passa adiante! Como diz... Já tá tão batido, né? Mas tão batido, que dói no torcedor do Ceará. O Fortaleza soube formar um time, soube compactar o seu elenco, manteve o Vojvoda diante de tantas e milionárias propostas. O Fortaleza manteve pagando um salário muito alto, mas que vale a pena. Fez contratações, fez não, faz, contratações pontuais que dão certo. Essa é a diferença também. E esse ano tem mais uma. Encheu-se de dinheiro. O orçamento do Fortaleza esse ano chega a casa de 220 milhões, quanto 89 do Ceará. O baque é violento. É como aquela determinada loja, né? Que de repente praticamente faliu e está vivendo de concordata, pedindo empréstimo bancário e jogando problema com a barriga. Esse é o problema, a diferença é enorme. Junta o time profissional do Fortaleza e o time profissional do Ceará. Relaciona os bancos, reserva do Fortaleza e os reservas do Ceará. Fortaleza, cada competição ganha dinheiro, continua nas Copas do Brasil. Já ganhou 2 milhões. 2 milhões? Foi. E 100 mil. 3 milhões. Já vai ganhar 3 milhões. Já está certo, 3 milhões e 3. E aí vai, Tribala. Meu amigo, com dinheiro você compra tudo, menos a saúde. Passa adiante. Muito bem. Muito bem, está aí a diferença. Traçou bem o paralelo. Reflexo, tá. Vou remoer aqui coisa de passado, não. Tá bom? Não vou remoer aqui e ficar agora. Que pegou mal, pegou. E que prova, e o Sérgio tem razão, em conteste. De que o Fortaleza hoje é um clube organizado profissionalmente, ele é. Na base do improviso, não. Nada que é feito na base do improviso não dará certo. Tem toda a possibilidade de dar errado. Mas vamos lá. Ceará agora, Série B. E essa letra... É maldita para a torcida do Ceará. Mas, Germana, me dá um perfil do Ceará na Série B. Olha o dedo do Tribala, Germana! Oi, pessoal! Muito boa tarde para vocês. Bom, a gente começa, né, agora essa corrida por acompanhar os nossos clubes no Brasileirão. A gente começa falando sobre a Série B que é o principal, é a principal meta do Ceará nessa temporada. O Vovô encara logo de cara, né, o Ituano, aquele mesmo adversário que eliminou o Ceará na Copa do Brasil tão precocemente, né, esse ano. Para alcançar esse objetivo, o objetivo final, real da equipe,
a gente fez algumas projeções, né, baseadas em médias da competição na era dos pontos corridos, com os 20 clubes participantes, que indicam que o caminho que o Ceará precisa percorrer é um caminho que começa agora. Nessa linha de análise, dois fatos matemáticos são incontestáveis. Nunca um time que fez menos de 59 pontos subiu para a Série A, assim como apenas um time que somou 64 pontos deixou de conquistar o acesso. O número mágico é esse. Para garantir, né, acesso à elite do futebol brasileiro, à primeira divisão, o número mágico é esse de 64 pontos. Esse jogo é fora de casa e o Ceará quer, nas próximas partidas, que os jogos sejam disputados no PV, inclusive já fez solicitação, né, à CBF. Então, os próximos dois jogos, o Ceará solicitou que sejam no PV. Para esse confronto de amanhã, a arbitragem também já foi definida. Bruno Arleu de Araújo é o árbitro principal. Ele vai contar com as assistências do Thiago Henrique Neto Correia e do Thiago Rosa de Oliveira, os dois pertencentes aí ao quadro da Federação Carioca de Futebol. E o Thiago Lourenço de Matos será o quarto árbitro. Então, toda a arbitragem formada, na verdade, toda a assistência formada por Thiagos. E aí é o Bruno Arleu que vai ter que se definir aí, se entender durante a partida com todos esses Thiagos aí em campo. Agora, passem o trem-bala adiante. Muito bem. Renilson, traduz aí o que é que ela disse com um detalhe. Ceará pediu atenção, a prioridade aqui, evidente, é o Fortaleza que está na Série A. A prioridade aqui, atenção, Regis, que é o quem faz pauta do trem-bala, a prioridade aqui é Fortaleza, que está na Série A. Ceará está na Série B. Eu, no lugar do JP, pediria todos os jogos lá no PV. Todos. O PV está lindo. Pelo menos o gramado não encharca. No PV. O PV de todos nós. Série B, PV. Chega a rima. Então, pronto. Não, pediu dois jogos, pedirá tudo. Tudo, para a torcida ficar ali, massacrando, empurrando o time. A favor ou contra, Renilson? A favor, Trembala. Agora, com relação ao Ceará, o Ceará ainda vai ter que pagar 6 jogos da punição ano passado. Torcedor, lembra daquele jogo na Arena Castelão? Torcedor invadiu o estádio, o Ceará pegou um gancho de 8 jogos, já pagou 2, vai ter que pagar mais 6. O Ceará solicitou ao STJD para jogar no PV com o Guarani, que será na segunda rodada, e com o Vitória na quarta rodada. E o Ceará enviou um pedido, pediu ao STJD, à CBF, para liberar mulheres e crianças até 12 anos. E aí não iria cobrar ingresso para mulheres nem para as crianças. Claro, criança não paga. Então o Ceará aguarda a resposta do STJD, aguarda a resposta da CBF. Sem torcida, tem que jogar mesmo, é no estádio Presidente Vargas. Passa adiante. Muito bem. A tese dele está certa. Não foi rebaixado porque ficar no Castelão. O prejuízo ser maior, bota no PV. O PV é lindo. Eu adoro o PV. Eu, Tom Barros. Tom Barros e eu. Pronto. Adoramos o PV. Então é para lá. Série B é PV. Deixa o Fortaleza no Castelão, porque vai dar muito público para o Tricolor de Aço. Não, tem um detalhe, a Série B tem que ser... O Ceará, no momento, vai jogar com portões fechados, aí não tem como liberar a torcida. Mas pela presença da torcida do Ceará, pela grandeza da torcida do Ceará, pela empolgação que a torcida vai querer voltar, e aí vai ser jogo no Castelão. Nada de PV. O Ceará está na Série B, mas o Ceará tem torcida para encher o Castelão. E a torcida, no momento, está cismada. Não engoliu, como você falou, o rebaixamento. Mas sempre é assim. Mas quando engrenar, se conseguir fazer... E se não engrenar? Se não engrenar é outro detalhe. Mas o Ceará sempre esteve com sua torcida ao lado. Eu acho que o Ceará vai brigar para subir e vai ter que mandar seus jogos na Arena Castelão.
Ceará voltar de Recife. O que é que você tem contra o PV? Porque você quer ser, sair daqui algemado? Não, porque Série B é diferente. O Ceará fazendo uma boa campanha, o PV não vai comportar a torcida do Ceará. Passa adiante. Homem mal! Vá lá, Trim, vá lá! Até onde essa tese dele, rapaz? É olha, no si. Olha, a tese dele... É no si. Rapaz, si. Ele é demais. Rapaz. Se der certo, o Ceará tem que limpar os escombros deixados do ano passado. Os escombros. Deu pra entender? Deu pra entender o que eu tô dizendo? Acabar com isso. Pega um psicólogo. Como é que tá a autoestima do Ceará? Tem que saber disso também, cara. O Ceará tá nas finais da Copa do Nordeste. Você quer mais o quê? Ó, pro seu governo, pro governo de quem quiser... Governo de Pernambuco. Que o raio pata, o Ceará até agora não conquistou nada. Nada neste ano. Não é o começo eu do tô ano. Eu tô mentindo. Rapaz, eu não tinha. Mostra serviço agora, serviço agora. Pituando. Peraí, eu posso falar? Pode, fala, amigo. Posso? Eu sou educado para falar. Volta a tua cabeça para 4 meses atrás, pro ano passado. Sim. Como é que o Ceará acabou ano passado? Olha, ele Série tá... B. Peraí, ele tá esquecido. Não, não que o ídolo dele, o Moringa, Moringuinho, né? Moringuinho. Moringuinho. Muito bem. Perdeu Copa do Brasil e perdeu o outro. Perdeu. Cearense. Cearense, Copa do Brasil. É um técnico perdedor, não, homem. Não. Tá sendo perdedor, cara. A única façanha que não levou a nada, só a gozação da torcida, certo? Com o Você deixa comigo. Eu falar. Foi ganhar 3 vezes do Fortaleza. Você deixa eu falar. Fala, Bi. Você pode traçar um paralelo do que era o Ceará em novembro e o Ceará é hoje? Sim, como assim? Não ganhou nada, não ganhou como nada. Como assim? Em compensação, é preciso... Você agora mesmo esqueceu a Copa do Nordeste. O Ceará perdeu o campeonato cearense de futebol, sim. Chegou até a final do campeonato cearense e por ponto não acaba o penta do Fortaleza, que foi legítimo. E se ele não foi campeão? Deixa eu falar, meu amigo. Eu posso falar. Ano passado, ele nem chegou... Ele na quarta colocação, o Ceará ficou... Na sexta colocação, o Ceará ficou meu ano passado. Deus, não, esse ano, o Ceará já vai... Claro que Deus não, mas já vai disputar a Copa do Nordeste. Se vai disputar, e ele perguntou bem. E se não ganhar do esporte? E se não ganhar do esporte? Também é demais. Bota na sua cabeça, o Ceará é um time em reconstrução. O Ceará terminou a Copa do Brasil, ele estava fazendo as contas aqui, tem uns 12 jogadores na Série A. Então, o Ceará é um time em reconstrução, o Gustavo Mourinho está fazendo parte da reconstrução, chegou o presidente. Nem aumentou, são 13 jogadores na Série A. O Ceará nem presidente tinha. Não tinha presidente, era lá o presidente, o vice, o Carlos Moraes, agora sim. Dia 29 elegeram o presidente e o João Paulo assumiu como presidente do Ceará. Para mim, o Ceará é um time em reconstrução. O Gustavo Mourinho está fazendo um bom trabalho e tem um time que vai brigar para reconstrução, subir. Você vê, ó. Reconstrução. Quem te viu, quem te vê, Ceará. Sim. É um time que vai começar Começou a Série com B para voltar na Série A e já, ó, perdeu o campeonato cearense. Nem queria que ganhasse. Não ganhou nada. Não dá para discutir com você, não. Não dá para discutir com você. Então me diga, o que foi que o Ceará ganhou esse ano? Em termos de time... Em termos de certa, me diga, pelo amor de Deus, o que foi que o Ceará ganhou em 2023? Me diga você, seu fanático! Ceará! Sempre vamos!